A paz do Senhor a todos, estamos retornando para darmos continuidade à leitura da Bíblia em um ano. Hoje, no 295º dia, chegamos ao final da leitura do livro do profeta Isaías. Trago hoje os capítulos 65 e 66 para a leitura. No capítulo 65, o texto principal, a resposta de Deus, rejeitados os rebeldes. Mais à frente, a resposta de Deus, salvo o restante fiel. E encerramos com o subtítulo, novos céus e nova terra. No capítulo 66, texto principal e final do capítulo, excluídos da Nova Jerusalém, os que praticam falsa religião. E encerramos com o subtítulo, a felicidade eterna de Sião. Iremos ler os versículos de 10 a 24. E a palavra diz: regozijai-vos juntamente com Jerusalém e alegrai-vos por ela, vós todos os que amais, exultai com ela, todos que por ela pranteastes, para que mameis e vos farteis dos peitos das suas consolações, para que sugueis e vos deleiteis com a abundância da sua glória. Porque assim diz o Senhor, eis que estendereis sobre ela a paz como um rio, e a glória das nações como uma torrente que transborda. Então mamareis nos braços, vos trarão, e sobre os joelhos vos acalentarão. Como alguém a quem a sua mãe consola, assim eu vos consolareis, e em Jerusalém vós sereis consolados. Vós os vereis, e o vosso coração se regozijará, e os vossos ossos revigorarão como a erva tenra. Então o poder do Senhor será notório aos seus servos, e ele se indignará contra os seus inimigos, porque eis que o Senhor virá em fogo, e os seus carros como um torvelinho, para tornar a sua ira em furor e a sua repreensão em chamas de fogo. Porque com o fogo e com a sua espada entrará o Senhor em juízo com toda a carne, e serão muitos os mortos da parte do Senhor. Os que se santificam e purificam para entrarem no jardim após a deusa que está no meio, que comem carne de porco, coisas abomináveis e ratos, serão consumidos, diz o Senhor. Porque conheço as suas obras e os seus pensamentos, e venho para ajuntar todas as nações e línguas. Elas virão e contemplarão a minha glória. Porém, entre elas um sinal, e algum dos que foram salvos enviarei às nações, a Tarsis, Pul e Lud, que atiram com o arco, a Tubal e Javã, até as terras do mar mais remotas, que jamais ouviram falar de mim, nem viram a minha glória. Eles anunciarão entre as nações a minha glória. Trarão todos os vossos irmãos dentre todas as nações por oferta ao Senhor, sobre cavalos, em liteiras e sobre mulas e dromedários, ao meu santo monte, a Jerusalém, diz o Senhor. Como quando os filhos de Israel traz as suas ofertas de manjares em vasos puros à casa do Senhor. Também deles tomareis alguns para sacerdotes e para levitas, diz o Senhor. Porque, como os novos céus e a nova terra que hei de fazer estarão diante de mim, diz o Senhor, assim há de estar a vossa posterioridade o vosso nome. E será que de uma festa da lua nova a outra, e de um sábado a outro, virá toda a carne a adorar perante a mim, diz o Senhor. E encerramos a leitura do livro do profeta Isaías no versículo 24. Eles sairão e verão os cadáveres dos homens que praticaram contra mim, porque o seu verme
nunca morrerá, nem o seu fogo se apagará, e eles serão um horror para toda a carne. Amém e graças a Deus. Em 1 de Timóteo, trago hoje todo o capítulo 2 para leitura. Texto principal: a prática da oração por todos os homens, um só mediador. E encerramos com o subtítulo: proceder conveniente no culto público. Amém e graças a Deus. Hoje, no dia 23 de outubro, trago o devocional e a leitura da Bíblia do dia 22 de outubro. Leitura no livro de Deuteronômio, capítulo 6, versículos 4 a 9. E a palavra diz: estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Amém e graças a Deus. Poder transformador. Este é o tema do devocional de hoje. Muitas pessoas gostam de jogos que testam os seus conhecimentos. Recentemente, um colega e eu estávamos testando um jogo de conhecimento bíblico. Como estamos sentados numa área coberta do nosso escritório, os que estavam próximos podiam ouvir a nossa conversa. Sem demora, as perguntas que iam desde a Arca de Noé até a Mulher do Poço eram respondidas pelos que estavam próximos. Foi um prazer ouvir vários colegas voluntariando respostas às perguntas da Bíblia. O conhecimento bíblico é importante, mas Deus deseja que estejamos impregnados com a sua palavra e que a internalizemos para que possamos crescer em nosso relacionamento com Ele. O Espírito Santo usa a palavra para nos tornar mais semelhantes a Cristo. Efésios 4, versículos 20 a 24. Considere estes benefícios de internalizar a Bíblia. Gozo e alegria. Jeremias 15, versículo 16. Ser bem sucedido espiritualmente. Josué, capítulo 1, versículo 8. Uma ferramenta na guerra espiritual. Mateus, capítulo 4, versículos 1 a 11. Correção. 2 de Timóteo, capítulo 3, versículos 15 e 16. Luz para o nosso caminho. Salmos, capítulo 119, versículo 105. Sabedoria para a solução de problemas. Provérbios, capítulo 1, versículos 1 a 2. E estímulo à fé. Romanos 10, versículo 17. Aprender sobre a Bíblia apenas para aumentar o nosso conhecimento pode levar ao orgulho espiritual. 1 de Coríntios, capítulo 8, versículo 1. Mas permitir que o Espírito Santo nos transforme pela palavra nos ajuda a navegar através das reviravoltas da vida e a responder com amor a Deus e uns aos outros. E eu encerro a leitura da Bíblia um ano com o devocional com a seguinte mensagem: muitos livros podem informar, mas só a Bíblia pode nos transformar. Amém e graças a Deus.